Salve, torcedor azul, tudo beleza? Eu sou o Samuel e eu tô trazendo agora uma bomba top para vocês sobre o novo reforço que tá chegando no Cruzeiro. Foi confirmado agora faz 5 minutinhos que saiu essa notícia e eu tinha que trazer aqui, obviamente, mesmo que seja meia-noite, que tá chegando aí no Cruzeiro o Leonardo Paes, lá do Uruguai. Ele tá sendo esperado aí nos próximos dias em Belo Horizonte, viu? Inicialmente até o fim da Série B, certo? Paes é indicação aí do técnico do Cruzeiro, o Pezzolano, segundo apurou aí o GE, tá? O treinador comandou a meia quando comandava o Liverpool, do Uruguai, em 2019. Na ocasião, Paes era titular do atual técnico Celeste. Naquele ano, fez 14 gols com o Papa Pezzolano. Os detalhes do contrato ainda não foram divulgados pelo Cruzeiro. O jogador é esperado nos próximos dias em Belo Horizonte para assinar contrato com a Raposa para a Série B do Brasileiro. A informação do acerto foi publicada inicialmente pelo jornalista Rodrigo Lopes, da Rádio Oriental lá do Uruguai. Tá? Paes costuma atuar pela ponta direita do ataque, posição que o Cruzeiro busca reforçar desde o começo aí desse ano. Tá, com ele já são 4 atletas encaminhados para a Série B, certo? Também chegam ao clube o goleiro Gabriel Mesquita, que já tem um vídeo aqui no canal sobre o Gabriel Mesquita, o volante Neto Moura, que também tem um canal aqui, e o atacante Rafael Silva, que também tem um canal aqui. Tem um canal, não, tem um vídeo aqui, beleza? Aí você se inscreve para você receber mais novidades sobre todos esses contratos que estão chegando aqui com esses novos reforços aí, tá? Para inscrever os três, mais o Leonardo Paes, é preciso que o Cruzeiro pague dívida com o Atlético Acreano e com o Independiente Del Valle para poder voltar a registrar os jogadores, tá? Então essa aí foi a notícia. Eu espero que você tenha gostado. Deixa seu like, se inscreve aí no canal, não esquece, tá? E a gente se vê aí no próximo vídeo. Tchau e até lá.